Olá, muito bom sábado para você também. É gostoso a gente começar o sábado louvando a Deus, falando com Ele, orando, cantando, ouvindo palavras inspiradoras e que nos fazem ficar mais pertinho de Deus. E esse dia é especial para isso, não é? Para que você fique bem pertinho dele o tempo todo. E estamos aqui finalizando hoje a nossa oração do Pai Nosso. Cumprida essa oração, né? Levou tantas semanas para a gente poder finalizar. Mas olha, é importante que você aprenda, saiba o que, que significa cada coisinha. E para hoje, o que, que nós temos? O final dela. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. E falta o quê? Amém! Você sabe o que quer dizer tudo isso? Bem, na nossa... Aqui na nossa mesa, vamos pedir aqui para o Max mostrar. A gente começou, Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. E depois vem aqui, venha o teu reino. E novamente nós falamos aqui, ó, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Vocês viram que afirmação maravilhosa? Nós estamos afirmando que este reino é de Deus, é dele e será para sempre. Que maravilha! A gente sabe, ele é o Criador do Universo, foi ele quem criou você, criou a mim, criou coisas maravilhosas para a gente poder olhar, criou as estrelas, a lua e também o sol que está lá no céu. Tudo isso faz alegrar os nossos dias, as nossas noites. Fez também as plantas, as árvores, as flores, os animais. Olha, quanta coisa maravilhosa Deus fez para mim e para você. E sabe onde que fala sobre tudo isso? Aqui, ó, na Bíblia. Mostra tudo que Jesus criou para mim e para você. E quanto amor ele tem dado por cada um de nós. Jesus veio a esta terra aqui. Morreu por mim, por você, porque ele nos ama. E por que, que a gente não devolve esse amor para ele? Vamos devolver esse amor honrando o nome dele, porque o nome dele é santo. Ele é o nosso Pai. Ele tem poder para perdoar os nossos pecados, para nos livrar das tentações também. Basta a gente querer, basta a gente procurar. Aqui também no nosso versinho fala assim: Deus é o dono do reino, ele tem poder, como eu já falei para vocês, poder para tantas coisas, e a glória é toda dele, para sempre. Agora, o que quer dizer glória? Sabe o que quer dizer glória? Quer dizer brilho. Quando Jesus voltar, a luz dele vai brilhar tanto, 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 que a gente quase não vai nem poder abrir os olhos e suportar aquela luz. Mas olha só o que que diz. Deus vai dar oportunidade para aqueles que o amam e o esperam com fé, com coragem, vão conseguir olhar para a glória de Deus. Aqueles que não aceitaram Jesus, infelizmente, não vão suportar aquela luz que brilha tão forte e que vai ser a nossa maravilha, porque a gente vai poder morar com Deus lá um dia no céu. Que maravilha! E para finalizar, o nosso amém. Isso você sabe falar muito bem, né? Você sabe o que significa amém? Significa assim seja. Eu aceito tudo que você fala. Isto está certo. Muito bom. Concordo com tudo. É uma maneira de você dizer: aceito aquilo que você fala. O interessante é que a palavra amém, deixa eu ver como que eu vou escrever aqui para vocês poderem olhar. Ela vem do hebraico, certo? E eu aprendi a escrever amém em hebraico. Dá uma olhadinha. Aqui, certo? E depois assim. Há várias formas de escrever amém. E em hebraico, amém se escreve desta forma aqui. De trás para frente. Legal, né? A gente aprender isso. Quem sabe você aprenda e ensine os seus amigos a escrever amém também. Então, quando você diz amém, quer dizer,
Eu concordo que assim seja. Eu aceito aquilo que está sendo falado e que Deus cumpra a sua vontade na minha vida. E essa deve ser a nossa oração a cada dia. Que você não se esqueça, nesse dia, de falar com Jesus, que é o mais importante. Separe um momento para estar com Ele, para falar com Ele, conversar com Ele como um amigo. Bate papo com Ele, ó, o tempo todo. É muito gostoso. Fala das coisas que você está passando durante o dia. É, conta para Ele do seu amiguinho, é, da prova que você fez, da sua professora que te ajudou a resolver um problema. Ele vai gostar muito de saber de você toda essa história. Ele sabe de tudo, mas Ele quer que você converse com Ele o tempo todo também. Aqui fica o meu recadinho de hoje. Que Jesus te abençoe, que seu sábado seja repleto de alegria e bênçãos, em nome de Jesus. Amém. Um beijo carinhoso, fiquem com Deus e a gente se encontra no próximo programa. Tchau, tchau.